E aí pessoal, beleza? Tô aqui para fazer um convite para vocês. No dia 3 de dezembro, sábado, eu vou estar no stand da Crase Editora para um meet and greet. O meet and greet vai acontecer das 16 às 17 horas. Lá eu vou ter um postcard com um desenho meu para entregar para os primeiros que chegarem. Então se você vai estar na Comic Con no sábado, passa no stand da Crase para me dar um oi e aproveita para pegar o seu postcard. Mas chega cedo porque o número de postcards é limitado. Então eu vejo vocês lá.